pra cima, no bate-rebate. Olha ele, Pedro Henrique. Gosto muito desse jogador, o comportamento dele, as atitudes dentro de campo, um jogadorzaço. Vitão. Jogou lá dentro o Jonathan, olha quem chega, ele, Pedro Henrique. Ficou caído ali. E ali, Pedro Henrique. Um tanque, o camisa 5, Pedro Henrique da equipe do AD São Caetano. Brincadeira, casa, vai errar a data. Olha o Vitão. Pedro Henrique. Gol! Só podia ser dele, camisa 5, Pedro Henrique. Pegou um pombo sem asa, que golaço. Virou o jogo, tentou, Frank L. Olha quem tira, Pedro Henrique, que partidaça. Ele, o Marcel. Pediu, recebeu o Marcel. Ganhou. Vitão. Tocou pelo meio. Marcel, pode bater. Bateu. Gol! Soltou pra cima no bate-rebate. Quem chega a ele, grande Pedro Henrique. Camisa 5 da equipe do AD São Caetano. Gosto muito de jogador. Chegou camisa 15, Luiz. No top. Léo. Tentou na dividida ele. Sempre ele. Pedro Henrique. Tocou no fundo. Olha quem chega. Ele, sempre ele. Um gigante. Matou no peito. Pôs na grama. Tentou fazer o giro. Ivanildo. E a falta em cima de quem? Dele. Pedro Henrique. Tentou no Jonathan. Não. Devolução, não bate, rebate. Olha quem chega, ele, sempre ele, Pedro Henrique. No toque com o Gustavo, tentou. Olha quem chega, o Henrique, meu amigo.
Uma fortaleza, olha, no pé de ferro, não perde uma. Ganhou de cabeça. Sempre ele. Pedro Henrique, um tanque, amigo.